Posições de combate. Trabalho para eles. Companheiro, eu preciso do seu suporte. Afirmativo. Força inimiga detectada. Conceito negativo. Afirmativo. Preciso de dados de inteligência. Entendido. Eu estou agradecido. Eu estou agradecido. Cruzador inimigo detectado. Bom show. Concentre fogo no navio inimigo. Atenção! Relatando a posição do alvo. Cruzador inimigo detectado. Batedor detectado. A este bordo. Concentrem fogo naquele alvo. Batedor retornando ao navio. Todas as estações precisando de disparo de suporte. Nós fomos atingidos no casco. Estamos inundando rapidamente. Navio inimigo. Problema resolvido, senhor. Todas as estações, dirijam-se para aquela área. Companheiro, eu preciso do seu suporte. Volte. Thank you.
soldados a bom bordo. Concentre fogo no alvo designado. As estações, relatando a posição de um alvo estratégico. Precisando de disparo de suporte. Concentre fogo no alvo designado. Todas as estações, relatando a posição de um alvo estratégico. Todas as estações, concentrem fogo naquele alvo. Confirmado. Batedor detectado. Retornando ao navio.
as estações! Concentrem fogo naquele alvo! Preciso de dados de inteligência. Libere a cortina de fumaça. Nossa equipe tomou a liderança. Preciso de suporte. Toda vez suporte ao alvo aliado. Forneça tiro de suporte antiaéreo. Concentre fogo no alvo designado. Concentre fogo no alvo designado. Concentrem fogo naquele alvo. Termina em 5 minutos.
Não, aqui em São Paulo já foi vetado, já não pode. Aqui em São Paulo não. Não, mas já teve 10 prefeituras que vão abrir. Uma prefeitura de uma cidade que tem um caso de coronavírus e a outra, e tem 40 mil habitantes, e a outra é de São José dos Campos, que tem 700 mil habitantes e não sei quantos mil casos de corona, não sei quantas mortes. Ah, meu Deus. Quer ver. Pega quem não quer ver. Agora, esse negócio do vídeo da famosa reunião ministerial, não sei o quê, que o Bolsonaro não... Alguém vai vazar esse vídeo, aí vai ser divertidíssimo. Não, com certeza ele vai vazar. Porque já tem mais... É segredo enquanto um sabe. Quando tem mais de 10 sabendo, porra... É um segredo delicioso. E aí sim nós vamos ver as coisas divertidas e... É... Chega a ser infantil. Bom, mas eu prometi que eu nunca mais ia falar desse cara aqui, não. Não, não, não fale. Mas é irresistível. É irresistível. Antigamente, esse negócio de edifício era uma casa em riba da outra. É difícil, é isso aí. Era uma caixa de fósforo em cima da outra. Uma casa em riba da outra. Era de edifício. Agora... Agora é mods. Agora é mods. E de rapariga atirou no navio que eu ia atirar. Eu sou mineiro, ia matar o navio que tava lá. Que é isso? Eu sou mineiro, não fala assim não, pô. É claro que você fala assim. Você tá falando diferente porque você foi pra faculdade, ué. Eu não. Engana nós, velho? Eu, hein? Engana nós, não, senhor. Você não tava falando que você tá numa fraternidade aí? Esse cara tá querendo dizer agora que ele tá querendo agora vir dizer pra nós que ele não fala mineiro. Fala mineiro aí, sim. Que isso? Sabe que você fala mineiro aí? Vai pra faculdade, fica lá na frente do espelho, falando difícil. Pra querer enganar nós. Não engana nós, não. Ah, tá dizendo... Você tá doido. Você tá mangando, é Deus. Isso sim que você tá fazendo, tá mangando Deus. Não vai mangar Deus, não, caba. Você fala com menos letras, com menos palavras, com menos. Você fala assim mesmo. Você tá dando. Em Minas Gerais, mês é mês e mesmo é mês também, olha. Mês é mês e mês é mês. Mês é mês. Boa sorte a todos. Ai, mas uma aqui perdi. Não. Só tem uma coisa que você precisa fazer. E ter muita paciência. Ele é tão Kremlin ali, ele tá louco pra eu virar lateral. Gerador de fumaça iniciado. Eu fico olhando, tá lá. 6 bocas. Caralho, essa mulher é lésbica. Tá de sacanagem. Ah, você tá de brincadeira. Ah, pá, puta que pariu. Novidade. Ah, velho. Isso é novidade. Você achou uma mulher lésbica. Rapaz, fala alguma coisa que não tem no Brasil. Político honesto, não tem no Brasil. Tem. Não.
É, apresentador honesto. Tá, tem. Também tem. Tem um monte no Brasil. Um monte. O cara puxava o saco do... do Moro, depois badou ele e tomou no cu. Só porque traiu ele. Ah, mas o Lobão era o mal barato. Pô. O Lobão era um cantor querido. E quando chegava no palco e alguém fazia alguma coisa que ele não gostava, ele mandava todo mundo tomar no cu. Se fudeu, ele deve ficar sem meu povo. O que ele quiser, vai. Vai, vai. E aí, quem vai entrar na divisão comigo? Eu quando duas lésbicas feias juntas, mas quando é duas mulheres muito gostosas, é mais sacanagem. Boa. Só não vê. Vai pra frente. Eu queria meter. Meu Deus. Ele enfia a mão na bolsa, tira um trem meio estranho lá. É, entendi, entendi. Achei. Achei. É uma avenida principal. Você tá doido. Principalmente os molequinhos. Você conhece que essa região aí, filho? Esses molequinhos novinhos, assim. Acorda com dificuldade pra sentar. Oh, teve um cara aqui em casa aqui. Porra, mas ele chegou depois do amigo. Não, pô. Caralho, eu não vou nem contar a história, não. Porque os caras vão ficar falando que ele ouve. Não vou nem contar. Não, foda-se, vai cagar. Vai tomar no cu. Não, vá pra puta que pariu. Não vou contar a história também, não. Ele fica sem história aí. Tinha que dar na live. Não, vai ficar sem história. Vai tomar no cu. O maior barato, sabe o que que é? É que eu quero começar com um amigo meu. Um amigo meu, sabe? Um amigo meu. Eu falei, um cara que tá em república, velho. Ele foi numa festa. Aí o amigo meu começou a beber lá. Bebe daqui, bebe dali, dança, foi dançar com outro. Problema resolvido. Tá beijando uma, beijando a outra. Aí daqui a pouco ele tava lá, passando a mão na outra, passando a mão na outra. Aí de repente, rapaz, eu senti uma coisa esquisita assim, apertando por trás. Eu falei, não, não, meu amigo sentiu uma coisa estranha assim, apertando ele por trás. Conta a história que vocês têm. Eu vou me arrepender, eu vou me arrepender. Mas, ó, independente do que você vai continuar sendo nosso amigo. Cara, deixa eu contar aqui. Tem um ex-morador que tem República aqui. Que ele. Véi, ele é muito bom de começo, tá ligado? Pega lá, chega nas manhãzinhas e tal, mastica uma orelhinha de leve. Beleza. Aí ele tava muito tonto, né? Pegou, já tinha pegado umas quatro mulheres já na festa. Tava lá felizinho e tal. Aí. E virou e falou assim: é, foi lá e foi conversar com ela. Só que todo mundo tava achando estranho demais a figura, sabe? Aí tava eu e um outro cara lá e falou assim: véi, é. Aquilo ali é um gogó, né? Não? Aí tá assim: não, acho que é. Aí ficou isso, né? Aí tá, não sei o que, não sei o que, tal, aquilo outro. Aí esse colega nosso foi tentar levar a suposta mulher pra que na hora que ele pegou. Eita! Foi passar a mão no grilo, viu que tinha um volume. E tinha um presente lá embaixo, filho. Falei, nossa senhora. Na hora que ele foi pegar na escova, só achou o cabo. Só achou o cabo, velho. Nossa senhora, a gente zoou demais, velho. Que pegou traveco. Rapaz. A parte mais difícil, sabe o que é? É lembrar que beijou na boca. Não. Fica imaginando aquela boca que já bebeu leite condensado, salgado, amargo. Eita porra. De tudo quanto é sabor. Cara, eu sei que a gente riu demais. Ele tinha um ego muito alto.
Aí ele achava que não ia cair nesse tipo de coisa. Pato, todo fugido, a gente tentou avisar, né? Mas não adiantou nada. A gente falou assim, ô, você tá bem estranho, hein? Você tá meio estranho, tá não? Não, não, mulherão, mulherão. Cara, uma mulher de 1,80m. Meio estranho. Não, tem a minha esposa tem 1,80m, velho. Não, pô, mas é um... Ó, o Fernando, uma mulher parruda de 1,80m, você fica assim... Sei não, hein? A menos que fosse uma jogadora de vôlei, coisa que eu duvido... Só sei que esse cara tá bem de vida agora. Tá lá na Alemanha, curtindo a vida nas Alemanhas. Ganhou dinheiro fazendo test drive com os outros. Boa sorte a todos! Quem? Pelas barbas do profeta! Ai. O amigo do meu amigo. Amigo do meu amigo, eu não vou contar. Só fala uma coisa. Quando fala meu amigo, aconteceu com meu amigo. É estranho, né? Não é estranho? Fala. Eu não falo nada. Tenho 39 anos. Sou pai de 2 filhos. E quando eu ouço tudo isso, eu já imagino a dificuldade do amigo. Ainda bem que não fui eu. Não, ninguém tá falando que foi você. Cara, ô, sério, aqui nessa república já aconteceu de tudo, velho. De tudo. Até suruba já rolou. Então. Quem foi o recheio do sanduíche? Não. Fala pra nós. Hã? Quem foi você o recheio do sanduíche? Eita. Fora disso aí. Eita, ele não convenceu não, né, vovô? Tô fora disso aí, hein? Eu acho que eu vou chamar o Arcan aqui, não é possível. O Arcan desenrola essa conversa toda. Chama o Arcan lá. O Arcan na hora vai desenrolar. Relatando a posição do alvo. Cruzador inimigo detectado. Não era ele. Preciso de suporte. Encoraçado, inimigo avistado. Contra o torpedeiro. Quando inimigo a gente afundado. Bota fogo no esmolente, que ele vira um saci pernil. De incêndio. Problema resolvido, senhor. Do nada aparece uma baga voando lá que você não sabe nem onde veio. Meus amiguinhos. Não foi eu, não estava lá. Nossa equipe tomou a liderança. Acabei de ler a porra do placar de hoje. Não leia, não fique lendo isso, não. Eu li. Torpedos bem à frente. Eu não sei mais no que acreditar em relação a isso aí, não. Ah, e esse placar é mentiroso, né? Porque é muito mais do que está escrevendo aqui. Na semana que vem vão começar a morrer mil por dia. Batedor detectado. Cara, o meu chefe hoje, dono da empresa lá, né? Virou e falou assim: ah, não, que isso, coronavírus nem tá impactando assim, tem coisa nenhuma não. Uma vizinha aqui do lado que. A mulher dela pegou coronavírus. Tá aí, não, sabe o que eu acho melhor? Eu acho mais engraçado que vira assim. Não, nossa, não pegou não. O cara é rico.
tá num condomínio isolado, não sai de casa, tudo que ele quer comprar, ele pega, alguém leva pra ele, tá numa casa de luxo, de boa, tranquilão. É claro que ninguém perto dele vai ganhar também, não. Toma no cu. Mas você tá doido. Ah, não, é puto. É puto mesmo. Eita. É puto. Eu acho que é puto. Não tem mais, é puto. Eu tô bebendo, mas é puto. Olha a foto aí, olha a foto aí. É, essa tábua leva prego. Isso. Olha a foto, olha a foto. Prego. É o grupo aqui. É. Tá bom. É putão, é putão, dá mais que eu. Dá pro chuchu. Esse cara aqui, ó, o Mitred, fala aí, ó, fala que Mitred é puto. É puto, é viado, é verdade. Que isso? É. Esse é tipo ele, esse é tipo ele. Dá mais que eu. Que isso? Porra. É. Já foi. Caralho, foi isso. Conhece sim, hein? Rapaz, tá falando, vou falar o quê, né? Não, e esse daí? Ele já foi direto no nome, já. A tábua leva prego, eu não tinha ouvido, não. Vivendo e aprendendo. Ai, caramba. Tábua leva prego ou não leva prego? Leva prego e, se duvidar, leva até o cabo do martelo que pregou o prego. Rapaz, esse aqui é doidinho. Muito louco, esse louco. Tá aí, cara, tô bebendo, tô muito doido, viu? Ok? Quem é que bebia e vinha jogar doidaço? Cruzador, do prego, né? Ele chegava assim, ó. Aí, ó, aqui, ó. Ué, pegou uma cervejinha, viu? Já volta, hein, ó. Ué, ó. Aí, ó. O Fernando, já tá muito louco, né, prego? Ah, também, mas agora eu vou tomar mais um. Nos últimos 15 minutos, né? É uma caixa, pô. Ah, uma caixa. O bico, né? Pô, tinha um cara, velho, na minha... jogava lá. Ele entrava toda a partida bêbado, velho. Eu ficava puto com o maluco. Ah, mas essa parte é mais gostosa, velho. Não, né, não. Gente. Jogar ranked de bêbado? Vai pra puto que pariu, velho. Mas tem cara que só funciona se estiver trincando. Se tiver são... Mas o cara não funcionava, ele só ficava xingando. Ah, então... Não dá, né? Aí. Bom, eu quero saber quem é que vai estar na flotilha da madrugada hoje. Pra batalha naval. Não pode contar nessa porque hoje eu vou pegar a estrela. Tô com raiva. Vai pegar as 10 estrelas? Vou pegar 20 nessa. Porra. 20 não pega, não, mas se pegar 10. Eu vou com duas pontas. Vou com a amiga do Patriota. Batalha do Mipo. Agora. O Patriota deu a conta. Só saio hoje quando eu pegar essa porra dessa camuflagem. Vou pegar. Faltam 7 horas pra começar a batalha. Faltam 10 minutos pra ir ali no banheiro. Ué! Ah, o negócio já tá pingando aqui, né? E ele já tá pensando. E ele já tá indo pensando na história do Gogozão. Gogozão. Gogó aí, ó. Gogozão de cu é rola, né, meu? Eu não tava nessa história, não. Que história é essa aí? Tô falando de quem? Tá do Gogo? Do Gogoboy aí, ó. Gogoboy aí? Corre. Gustavo Meltré de Gogoboy. Tá maluco, Gogoboy? Tá doido? Serviço forado. Tu pegou na rola do traveco, viu que era um rolão e desistiu, né? Eu não. Mas, aí, graças a Deus. Pô, Ronaldinho se enganou, porque você não pode se enganar, cara. Não, Ronaldinho não se enganou, não. Coisa que eu sou é precavido, velho. Tu pega antes, né? Não me leva. Não, não é nesse não. Ah, não.
Só RG, vai ter que ter o RG aí pra ficar se mandar. Ah, RG? Ah, na noitada doidão pra caramba, alisando todo mundo. Quando tu vê, segura uma tromba lá e vai ficar quieto. Não, mas em pleno 2020, vai pedir RG. Vai chegar pra mulher. Com licença, é tudo bom? Meu nome é Fernando. Você pode me dar sua RG pra ver se você realmente é mulher? Não, aí ela pega e dá o RG pra ele. Já, tá, já alterou o documento, já alterou tudo? É. Operou? Hã? Claro, amor, toma aí. Nossa, que voz de nota. Vai ver lá. Amanda. Mas antigamente era Roberto. Cara. Boa sorte e navegue bem. Vou até morrer. Boa sorte e navegue Roberta bem. Cruze. Qual que, como, não, mas o seu nome oficial? José Roberto, não sei das contas. E foi. Pô, mas agora é sério, eu nunca me ferrei, não, graças a Deus. Mas agora antes não era sério, né? Uma vez eu quase rodei uma vez. Olha, essa vez que você lembra, né? E as outras? Não, mas escuta essa. Uma vez ele quase rodou, mas aí ele mudou de ideia e preferiu ficar pra cima e pra baixo, pra cima e pra baixo, pra cima. É que eu vou dar uma... Pô, não, velho, é tipo assim, cara, era muito convincente, velho. Era muito convincente. Quase que eu caí, velho. Foi um detalhe, tipo assim, de última hora. A gente percebeu, velho, que se não. Dá-lhe uma palmeada e achou ali mais coisa do que tinha que ter, né? Pior que era operado, velho. Faz graça. Ah, se é operado é mulher, né, cara? Aí, nossa, aí, mas não. Cara, pra você ter noção, sem zoeira. Eu só não peguei porque quando eu olhei assim direito, eu tava muito tonto em Ouro Preto, velho. Não sei por que, mas quebrada muito doida, ó. Aí, velho, quando eu olhei assim a mão de da bichinha, a mão era meio grossa pra vocês verem, é um. Dito e feito, outro dia, velho, conversei com as meninas de Motor República lá, que eu tava dormindo lá. Elas falaram, não, aquilo ali é trans. Não tem pau nem nada, não, mas é um. Assim, ah, tá. Faz sentido. Algodão aí, amor. Cara, mas era muito complicado. Os caras gastam dinheiro, fazem operação pra ficar com buraco igual a mulher e as mulheres ficam dizendo que é homem. Ah. Cara, sério, era muito preconceito. Era muito convincente, velho. Muito convincente. Aí depois, segundo as meninas, não sei se é verdade. Mas aí, as meninas comentaram que parece que ele era. Filho de gente rica, não sei o que e tal. Foi pra Coreia e cirurgia lá. Desabilitado. Nos fala aqui, se você estiver interessado. Não, tô falando. Atenção! Relatando a posição do alvo. Vai jogar com lag. Tá com aqui, tá? Tá com aqui, ó. Com lag. Todo mundo. Não, mas eu não jogo, não. Eu já sou ruim sem lag, com lag, então, nossa senhora. Não, eu jogo, não. Não vou jogar. Aqui. Concentre fogo no alvo designado. Tá, tem um navio ali que chama Alaska. Vamos jogar umas balas lá pra ver se lasca aí. Concentre fogo no alvo designado. Você joga quanto o Alaska tá sempre te fudendo porque teu navio não cai tão bom, não sei o que. Quando tu vai pegar o Alaska. Ele tem sempre alguém fudendo o coitadinho do Alaska, porque os navios são melhores. Você não sabe do tamanho seu, né, cara? Maluco. Contra corpeteiro inimigo detectado. Comeu lá um bandidinho. Ô, coitadinho, tá pensando aí. Esqueci não. Black News. Vem cá, você tá. Alarme de incêndio detectado. Cachorrinho.
custar uns 2 centavos por lado. Ele come. Ah, já foi. Problema resolvido, senhor. O Alax fica tá lascado. Pô, esse é muito bonito, meu trem. Jesus amado. Caralho, embute. Isso nem é meu, esse fica esse ciumeiro da Apolo. Jesus. Vem cá, cara. Cadente. Não, ó, você mordeu a bola, já será culpado, hein? Eu só tá atendendo esse mundo ser, vai te descer a porrada. Cruzador inimigo detectado. Vou ficar ligando no Alasca agora. Só pra lascar, ô. Cara, por quê? Contra torpedeiro inimigo avistado. Saca fogo, meu. Ô, ciumento. Ô, ciumento. Ai, você tá me brincando? Ah, Não, concentre fogo no alvo designado. Porque eles obedecem. Não, fazer gente. Agora falar vai ser outro problema. Ah, não. Eles não entendem isso, mas algumas palavras sociais. Relatando a posição não, de um alvo se estratégico. Você, se você estuda direitinho a respeito do Border Collie, você vai ver que você consegue condicionar ele com quase 1000, se não me falha a memória, quase 1000 ou é quase 1500 ações diferentes. Porque o cachorro é condicionamento, né? Mas ele consegue memorizar bem e muita coisa. É quase um computador. Ele, mas ele é. O Border Collie é o mais inteligente. Uma coisa que eu sempre faço com o Mil e com esses dois, eu sempre treinei eles com sinal de mão. Entendeu? Então eles guardam o sinal da mão e sabem mais ou menos o que quer dizer. Você entende? Então, por exemplo, você toma um lugar do outro lado que eles têm que ir, eles vão. Então, por exemplo, fica, deita, senta, isso tudo você entende direitinho. Ah, o. Ele foi usado no K9 porque ele é. Como é que fala? Esse pastor alemão que eu tenho, ele é interativo, ele era do K9. Ele foi registrado no canal por causa da hiperatividade. Ele é um cão que não é bem aceito, porque ele se comporta. Quer ficar bagunçando, quer ficar zoando, quer ficar. Ele não foi aceito no canal. Causa... Então, essa a pena que a gente está fazendo, ela não. Ela não gosta de ficar perto dos cachorros, não, sabe? Ela é. Ela gosta de ficar quieta no canto dela. Já esses dois aqui, o Monte e o sabe, tipo assim, eles brincam entre si. Mas são dois cachorros que, tipo assim, eu tô sentado aqui, eles ficam sentados do meu lado, deitado, aí eles vão comer um pouquinho de volta. Eles são muito bem. Vai até a raça que tá lá. Ele é muito mal. Aí eu faço papel uma vez, né? Você quer ver? O bicho fica velho e enchendo o saco. Concentre fogo no navio inimigo. Cóctel espanhol. Concentre fogo no alvo designado. Ruim. Cachorro ruim. Meus amiguinhos, eu vou ter que ir pro meu televisão ver. Todas as forças. Programinhas. Capture aquela área. Já está todas liberado para assistir. Capture aquela programas área. Educativos. É, eu vou ver o Presídio das Virgens Violentadas agora. Eu e a minha esposa.
Oh, aí sim, garoto. Até já, galera. Um abraço. É. Valeu, Pedrão. Cara, mas é que tá. Eu nunca gostei de cachorro pequeno, sabe? O problema é que os cachorros. O problema é que os cachorros normalmente são muito sociáveis, sabe? Aí eu tenho medo de, às vezes, ter, por conta que gostar muito de pessoas, as pessoas que me visitam, elas gostam de me visitar, infelizmente. Entendeu? É alguma coisa que tem assim. Cruzador inimigo detectado. Montano, obrigado. Batedor detectado. Encoraçado inimigo detectado. Feliz. Queria acertar a sua cidadela. Concentre fogo no alvo designado. Ah, mas vocês estão brincando embaixo da mesa. Vocês vão tomar essa mesa. Vocês estão... Batedor destruído. Menos a sua. Aqui, ó. Pra fora. Os dois. Nem brincadeira. Sacomela! Eu não tô aguentando mais. Contra torpedeiro inimigo detectado. O problema é que eles são dois caras. Aí fica brincando de morrer, vai lá, aí tromba no chão, é uma merda, velho. Posso ir se montando ou não morrer agora, puta merda, velho. Que importante tu morrer agora? Eu sou você, um montanha de problema. Ah, não, vou voltar aqui, pelo menos, sai fora. Sai. Até agora, porra. Roubaram meu kill, velho. Acho que alguém esqueceu. Fala sério, mano. O inimigo tomou a liderança. Vou falar sério com aquele pau. O inimigo tomou a liderança. Eu acho que eu vou porrer esse cara. Todas as forças. Capture aquela área. Catatão, eu acho que eu vou porrer. Agora você fez um put de torpedo. O neto daquele Yoshima. Eu acho que eu morri. O inimigo está prestes a vencer. Ai, ai. Vinte horas e 12 minutos. Aqui teremos mais uma série. Titi, que uma canção aqui você. Falta 13 cidadelas ou acerto de fogo para terminar. Vou buscar agora. A garrafa fora, sacanagem. Gente, onde está a hora que eu ensinei eles a pegar a garrafa? Ai, ai. É
Patriota, se a gente ganhasse daquela lá, é, mais 8 na Liga Tempestade, a gente ganhava mais 30 dias de conta-prêmio. Se a gente ganhar hoje, a gente tem que ganhar quantas para... Só passar de liga? A batalha termina em 5 minutos. Sim, tem que ganhar muito, né? Pisou na gol os 3, né? O quê? Vocês estão na gol os 3, né? É. É, tá baixo. Na gol de 3, né? Aí, no mínimo aí, tem que ganhar umas 10 partidas. Vai entrar na gol de 2, mais umas 10 partidas pra entrar na gol de 1. Joga mais algumas pra poder pegar a troca de liga e ganhar a troca de liga, hein? Ganhar mais 3, estrela. É, vamos ter que nos empenhar bem. Você tem que ganhar tudo hoje, tudo amanhã e tudo depois de amanhã. Ô Fernando, assim, só uma ideia, assim. Você lembra que antes nós fazíamos muito o 1 se dirigia para fazer a captura do cap. Um só. Isso. E os outros 6 se dirigia para outra. Para ruxar, vamos supor, vai, o Dedê ia para Charlie, e o grupo ia Alfa, já com a ideia de ruxar Bravo. Lembra que muitas vezes isso funcionou? Sim. E outra coisa, quando a gente começa a fazer muito uma mesma tática, o inimigo ele vai olhar lá e vai dizer o seguinte, fala, ó, aqueles caras ali, da FE lá, eles vão mandar 3 para um lado, 3 para o outro e vão usar o encoraçado para fazer um fogo cruzado daqui para lá, de lá para cá. Sim. Eles já vão esperar isso e já vão determinar que vamos dividir o nosso time assim. Infelizmente, isso tem acontecido. Então, é igual tá fazendo com os meninos ontem. Fazer uma operação. Eu vi a configuração dos navios do inimigo e vi a estatística dos caras, entendeu? Com base nisso, eu orientava qual que era a melhor configuração de equipe. Então, por exemplo... todo mundo... entendeu? Teve partida que mandou nenhum pra um lado e tentou... Teve partida que a gente mandou 3 pra um lado, 3 pro outro, e o DD ficou cruzado. O Battleship ficou cruzado, entendeu? Pode fazer o seguinte... Tentar botar um DD e um Smolensk para capturar a bandeira mais próxima. Por que o Smolensk? Ele vai ficar dentro da fumaça a menos de 12 quilômetros, vamos botar 12 quilômetros, e tacando fogo no inimigo.